pessoal, mais um vídeo para vocês. Não é porque tá frio que nós vamos se encolher. Aí sim que a gente tem que se mexer, né? Pessoal, uma grande novidade aqui para mostrar aqui. Eu deixo uma pergunta para nós começar esse vídeo. A SAG R1000 é uma carabina boa? Por que que eu deixo essa pergunta? Porque a gente recebe aqui muito essa pergunta. Então é quase que é uma obrigação eu vim fazer um vídeo e mostrar o desempenho dessa carabina. A única coisa que eu não posso fazer por enquanto é fazer um review dela original. Mas eu acredito que aqui no YouTube vocês vão encontrar alguém que tenha feito. O que eu posso fazer para mostrar para vocês é um vídeo mostrando ela numa performance superior. Eu posso mostrar ela melhorada. Eu posso mostrar uma evolução na SAG R1000. E isto serve também para a SAG AR1000, que é a versão de madeira, que também é uma carabina que eu sou fã. Eu acho ela fantástica. Inclusive, foi minha primeira carabina Magnum. No calibre 4,5 eu tive a felicidade de ter. Eu sei que são poucas unidades que apareceram nesse calibre, mas eu tive essa oportunidade. Então tá aqui a carabina SAG R1000. Ela veio de muito longe para fazer esse tuning. Já faz bastante tempo que ela tá aqui. Pro pessoal que pensa que a gente só atende aí as celebridades, não, a gente atende aí uma fila de espera grande que tem. E no momento a gente precisa diminuir ou zerar essa fila para a gente se organizar melhor e voltar a fazer esse trabalho de tuning nas carabinas de pressão e atender melhor. Então, para o pessoal não ficar esperando muito, a gente decidiu segurar e não receber nada para colocar tudo em dia. Então vamos lá. A minha lunetinha de velha de guerra voltou aqui, tá, Nico? Ela não tinha dado grandes problemas, foi só desmontar e montar e estava no lugar. E tá no lugar as peças e ela já está funcionando de novo. Espero aí que dure mais 10 anos. Comprei de segunda mão e ela funciona muito bem. O que que foi feito nessa carabina aqui? Foi muito simples. Foi instalado um inverter de 45 kg. Eu retirei das duas molas do gatilho, eu retirei a mais grossa, tá? Da parte traseira do gatilho, tem uma mola dentro da outra. Fácil, fácil você ver isso. Eu retirei a externa, ficou só a interna. Então ele ficou mais macio, tá? Não ficou muito, ficou seguro, ficou funcionando perfeitamente. E um kit inverter. Eu vou mostrar para vocês, vou começar mostrando para vocês a força para armar. Vejam, olha só. É muito, muito, muito suave. É extremamente macio. Então, assim, é aquela carabina fácil de usar. Quer ver uma coisa? Como que ficou a velocidade dessa arma? Olha que interessante isso. 216,5. Tá? 216 metros por segundo. Muito parecido com a velocidade da minha PP700, aquela pistola que tem vídeo no canal, onde eu consigo fazer disparos a 70 metros. Ora, se ela fica a uma velocidade de 216, claro, aqui hoje deve estar o quê? Deve estar uns 5 graus agora, é bem frio. Isso aqui numa temperatura normal aí, que eu posso considerar a maioria da média da temperatura brasileira, essa velocidade até vai aumentar, porque obviamente que isso influencia na compressão, né? Um ar mais quente vai gerar uma variação de velocidade maior, uma velocidade maior. Eu acredito que passe dos 220 metros por segundo facilmente, né? Então, o clima, né? Essa temperatura tão baixa acaba influenciando na velocidade. Bom, uma velocidade dessas, você vai brincar tranquilamente com a precisão que essa carabina oferece a 70 metros de distância, facilmente. Não estou dizendo que vai ser somente a 70 metros, mas que facilmente você
consegue fazer disparos e acertar os seus alvos a 70 metros, porque essa é a velocidade que eu costumo utilizar nas minhas carabinas de ar comprimido. Então, pense no seguinte, essa carabina aqui, nessa configuração, ela pode servir como uma alternativa a uma PCP de entrada. Por quê? Você não vai precisar nem fazer a utilização de uma válvula reguladora. Ela já está regulada no momento que você coloca um kit desses. Mas por que PCP de entrada? Porque existe esse questionamento aqui na empresa também. Se seria melhor uma PCP de entrada ou uma carabina com bom tuning? Aí você vai ter que decidir o que é melhor para você. Porque uma carabina dessa aqui, ela está sempre pronta. Com esse kit, você não precisa nada. Só a luneta em cima, que com esse recuo, dificilmente vai dar problema na carabina, porque o recuo é praticamente zero. Então é uma carabina pronta de extrema precisão. Mas será que ela é precisa? Bom, o atirador que me enviou ela, ele falou para mim que quer fazer disparos a 25 metros, utilizando luneta. Não vai nem precisar usar luneta para tirar 25 metros, que é exatamente uma distância bastante próxima. Bom, eu posicionei o alvo, porque estava lá já posicionado, a 26 metros. Vamos ver como que ela se sai com tiros apoiados com uma luneta 4x32 a 26 metros. Eu vou começar atirando para eu aquecer, porque o dedo da gente fica meio endurecido com esse frio, é normal. Eu preciso aquecer um pouco e vamos atirar lá. E depois, talvez, no final, eu faça o agrupamento. Eu vou atirar nos alvos grandes, depois eu vou atirar nas tampinhas e depois no papel. Essa é a minha ideia. E aí, o Gabriel, que está aqui do lado, não precisa mais ir lá colocar a câmera. Hoje é inauguração da nossa lente nova, onde ele vai filmar tudo daqui com muito mais tranquilidade e segurança. Pronto, Gabriel? Então, fechou. Vamos lá. Eu vou começar no alvo da esquerda embaixo. Vamos lá. É isso aí. Alvo alvejado. Segundo. Pronto. Caiu já. Infelizmente caiu, mas tudo bem. Era para eu ter acertado ali de cima lá. Vamos lá. Não vou não atirar no de cima, vou atirar igual. Pronto. Derrubei ele. Pessoal, teve uma pergunta, uma paradinha aqui para bater um papo. Um comentário de um colega atirador que acompanha o nosso canal aqui. Ele falou assim: Evandro, use óculos de proteção. Eu estou numa distância segura, num ambiente controlado. Eu expliquei para ele na resposta que até nas provas oficiais de campeonato brasileiro não é obrigatório o óculos, dependendo da prova. Tem algumas que são. As que oferecem ricochete, você é obrigado a utilizar óculos. Aqui é um ambiente onde não oferece ricochete, portanto, eu não utilizo, mesmo porque se eu fosse utilizar, eu teria um erro e teria que treinar mais de difração, tá? O óculos, quando eu coloco, ele muda, ele me ilude onde está o local. Eu já tentei fazer isso, então eu uso exclusivamente no momento que pode ocorrer um ricochete, o que não é a nossa realidade aqui. Vamos lá, alvo direito, da direita embaixo. Bem legal, bem no centro, né? Deixa eu ver, pelo menos deu impressão. É um pouquinho embaixo, eu posso até dar um cliquezinho aqui, né? Porque eu quero fazer agrupamento. Tô vendo que todos deu um pouquinho embaixo meus disparos. Bom, dei dois cliques para cima. Ó, agora é tampinha. Alvo do seu Léo Navarro. Vejam que interessante a precisão dessa carabina. Olha o tanto que ela entrega.
Olhem, vejam o tanto que ela entrega. Vamos lá, tampinha da esquerda azul. Agora o bicho começa a pegar. Foi em cheio. Não sei se dá para ver na tela, mas a tampinha verde do lado direito embaixo, ela tem dois furos que eu já acertei no centro. Mas tudo bem, vamos atirar igual nela. O que acontece? Quando eu atiro, às vezes a tampinha fica lá e o tiro cruza, quando eu atiro com uma arma muito potente. E ela não cai, ela faz esse furo e não sai de lá. Pode ser que aconteça de eu atirar, cruzar pelo mesmo furo e não cair, tá? É algo que tem ocorrido aqui com frequência. Vamos lá na tampinha de cima da esquerda. Errei, não tenho noção onde pegou. Vou tentar parar de falar no próximo disparo, porque ajuda. Aí, foi em cheio. Lindo tiro. Não dá para ficar falando e atirando, já percebi isso. A gente não tem o controle para puxar o gatilho. Mas aqui é vídeo, né? Então tem que ficar lá um pouco. Não deu muito certo. Talvez foi um erro meu mesmo. Não posso nem culpar a carabina. Vamos lá. De novo, parece que mexeu, não sei, só vendo o vídeo. Tava indo muito bem até agora. O problema é quando a gente não vê onde pega o tiro. Aí não é legal. Agora foi. E vamos lá para o disparo da tampinha que está furada. Caiu com tranquilidade. E agora vamos para o agrupamento. Dá o zoom aí. Lente nova, me devendo. Tranquilidade agora, né? Não precisa sair correndo. Pessoal, vamos lá. Vamos fazer um agrupamento. Não é fácil hoje, um dia de frio desse. Atrapalha bastante, nem sinto a ponta do dedo. Nossa, lá fora. Nem sei se tá fora ou o que, que pode ter acontecido com esse disparo. Nem imagino. Eu vou mirar no próprio disparo. Deu lá em cima. O lunetão não tá bem regulado. Não tá legal isso aqui. Eu teria que baixar e vir para cá um pouquinho para fazer o agrupamento para mostrar para vocês. Tudo bem. Vamos fazer de conta que é para ser lá mesmo. O que importa é ser no papel branco. Vou mirar no primeiro disparo. É para dar um pouquinho mais para baixo e para a direita. Isso. Deu mais para baixo, não deu para a direita. Tá, o agrupamento vai ser ali. Na verdade, para fazer agrupamento não precisa estar regulado a luneta. Eu que não me atentei. É isso aí. Agrupamento não precisa estar regulado a luneta. Eu me iludi achando que estava regulado, mexendo essa carabina ontem, que foi quando eu falei com o Cid. Né, Cid? Obrigado aí, o Sidney, lá do grupo Top Shot Elite Air Guns, que mandou a carabina para nós. Obrigado pela confiança. E aí eu fui gravar hoje o vídeo, não está totalmente aferida a luneta. Ou este frio mudou um pouco o point, né? Não sei como é que eu acertei aquela tampinha, essa distância. Bom, vocês viram lá que o agrupamento da carabina é praticamente um dentro do outro, né? Último disparo.
Esse eu puxei um pouquinho para o lado, mas é isso, o agrupamento dessa carabina aqui, nessas condições de temperatura e pressão, tá saindo desse jeito, tá, pessoal? Dá para dar uma melhorada boa nisso aí, né? Hoje tá realmente muito frio aqui. Arrisco dizer que é um dos dias mais frios do ano, pelo menos do ano 2021. E mesmo assim, deu um grupo, acredito, lá, sei lá, de uns 15 a 20 milímetros. Dá para se considerar menor que uma tampinha dessas de PET, né? O que é excelente, né? É claro que o Cid vai fazer melhor lá e vai me passar um feedback, vai passar um feedback pro pessoal do grupo lá. Tenho certeza disso, porque aí não vai estar nessas condições tão difíceis, né, de fazer um agrupamento. Beleza, pessoal? É isso aí. Tá aqui uma opção de carabina para brincar a longas distâncias que oferece uma grande precisão. Nessa configuração do kit você pode utilizar a luneta, tá? Vocês viram aí, bem tranquilo. O recuo é praticamente nulo, muito confortável, super fácil de armar. Ah, Evandro, mas eu posso deixá-la mais forte? Pode sim. Mas eu posso colocar um GR de 60 kg? Pode sim. Aí fica a seu critério. Eu só vim oferecer uma solução confortável e que torne possível a utilização dessa carabina em distâncias grandes utilizando luneta. Mas se você quiser preparar ela, por exemplo, para utilizar mira aberta e botar um GR bem forte, né, para aumentar o recuo, utilizar um chumbo mais pesado, tipo de 18 grains, é possível. Talvez uma configuração aí, um inverter 55 kg e um chumbo 18 grains, talvez, aí vai da tua criatividade. Essa é a proposta Elite Airguns para você se divertir atirando perto e longe com uma carabina de excelente custo-benefício SAG R1000 com kit inverter 45 kg e luneta. Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Dá uma cortadinha aí, pode deixar. Agora sim, ó.